um ponto para sua equipe, soldado. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Vou lá, aqui é o lugar. Aguarde antes de sair. É eliminar o alvo da caçada.
Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Bora lá, galera. Está se aproximando. É melhor sair daí. Bora. Bora lá. É isso. Só tem no corpo lá. Ali! É onde eu quero ir! Hã? Por que não tentaram? Alguém precisa de correr? Deixa eu. Eita, eu tirei. Não dá pra carregar pra mim ainda. Por favor. Eita, a gente caindo aí. Inventário! Pra lá, caiu ali. Relógio, relógio de enfeite. Siga para um local marcado e assegure a área. Tudo bem, pessoal, vamos trabalhar. Malandro. Entendi nada, falou meu jovem. É que isso aqui é diferente do Free Fire. A skin não tem. Cada personagem não tem nenhum efeito. Só skin. Cuidado. É, não tem, não sei se vai um da vida, outro não sei o que, outro não sei o que. Não tem isso aqui. Tem. Só que é colete, né? Colete me deu um, dois, três. Então, esse é o que eu tô falando.
É, não. É colete, não. É colete escuro. Tá bom. Não. Não, tem colete. Tem um gel que é a proteção. Opa. Outra. Lembra aquela barrinha de ferro que eu joguei? Aqui, ó. Como se fosse o gel lá do seu. Olha como tá gravando, tá bom? Ó, minha nossa, papai, eu vou dar com você comigo. Eu fiz. Eu vou debater. Se eu te der uma surra agora, sim. Não, vou bater com o teu filho. Vem cá. Sim. Vou bater com o teu filho. Tá chegando. Papai, tá meio perigoso. Vou chamar o Vant. Vant aliado acima. Começando varredura de radar. Ixi, tá tranquilo aqui, né? Opa! Ah, mas que susto, mano. Você chegou assim correndo? Ei, silêncio! Chega! Inteligência assegurada! Bom trabalho! Vante inimigo acima! Agora! Corram, cheguem na zona. Olha o meu filho de cima. Ah, indo lá. A porta aberta. É. Oi. Eu falei o domingo. Sim. Eu vou descer o domingo. Aí tem um Vant aqui, alguém ó. Alguém precisando disso aqui? Pega um Vant aqui, ó. Quem não tem, já tô com um já. Esquece isso que eu disse. Caramba, o gás, mano, nem tava vendo. Vant inimigo acima! O gás aí, ó. Que gás tá perto, né?
teve. Que merda, mano. Esse cara era pro gás, mano. Como é que eu tenho dinheiro aqui? Eu não vou sair do bolão. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Faixa de armamento aliada a caminho. Atenção, o seu aliado levou um sacode. Muito bem, soldado, marca um ponto para sua equipe. Cá chegando, marcando nova zona segura. O seu aliado entrou no gulag. Mandando pra casa. Só sobrou você na equipe. Termina o trabalho. Vante inimigo acima. Cara, me deitaram e morri. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, já era. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Você mostrou como se faz. Preparado para a remobilização. Chegando. Nova zona segura localizada.
Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Plant inimigo acima. Está acompanhando a sua posição. Eu dirijo. Tá tão perto, cuidado. Tô caçando o fluido. Passando de um jeito frenético. Indo por aqui. Vou por aqui.